carro da Chevrolet que você mais gosta? Astra S10, Blazer, Vectra, o novo Celta, picape? Venha pra cá, pra Rumo Norte. Esse final de semana vai ter loucura, Raquel? Vai, vai ter. Muitas loucuras. Vai trazer seu carro com parte de pagamento, troca com troco, tudo aquilo que você já conhece. Agora, você me falou que tem um carinho especial pra quem procurar e vier comprar o Corsa Wagon, é isso? Corsa Wagon, 16 válvulas, 2001, tá? Uhum. Com seguro grátis por 6 meses, taxinha a partir de 0,99. Taxinha de 0,99 pra toda a linha você tem também, né? Pra toda a linha. Agora, venha pra cá, porque o pessoal tá Rumo Norte, tá super animado. Esse final de semana vai ter muita bagunça. O pessoal aqui correndo de um lado pro outro. Você que procura Astra Sedan, você tem. O Corsa Sedan, você também tem. Aqui você tem toda a linha Chevrolet. Exatamente. Muito carro em estoque, não? Muito, muito estoque. E agora aqui eu vou aproveitar, ó, obrigada pelas dicas, hein, Raquel? Que eu vou bater um papo com o Finati aqui, que a gente vai falar um pouquinho de seminovos e usados. Quantos carros em estoque aqui, Finati? Tem mais ou menos uns 80 carros de estoque. Mais de 80 carros. É. Vamos começar mostrando, ó. Rapidinho, mostrando uma S10, cabine dupla. Tá bonita essa? Tá. Essa é nova, nova. 9.8 completa V6 pra 3.800. 3.800? Vamos fazer 3.200, né? Já não dá? Não dá, mas se vier pra cá, a gente faz alguma coisinha melhor. Ah, tem que estar aberta a negociação, não é, Finati? Tá. Hoje em dia tem que Tem que estar. E ó, vira pra cá que agora você tem um Kadett. Esse Kadett tá super bonito, eu tô vendo até os detalhes aqui no banco, esse tudo. Esse é um top de linha do GSI 9.4. Uhum. Tá, tô fazendo 11,5 nele esse final de semana. 11,5. Vamos agora baixar pra 11.200. Dá pra baixar. Deixa eu vir pra cá. Deixa eu vir pra cá. Olha como ele é mão fechada, esse homem. Corre pra cá que eu quero mostrar agora um Gol. Que, aliás, também, quantos carros que você tem, nem tem Blazer, DLX, tem muito... Variedade tem bastante. É só vir pra cá que a gente tem coisa boa. O preço pra esse Gol? Esse daí eu tô fazendo 15.900, é um carro com direção hidráulica. Que Gol que é? 99? É 1.6, 99. Aproveita, gente. Segunda, sexta, das 8 às 18, sábado das 9 às 17h30, domingo das 9h30 às 17. Aqui na Avenida Washington Luiz, 5.320. O telefone? É 5091-1500. 5091-1500 e Avenida Morvan Dias de Figueiredo, 1.809, no Parque Novo Mundo. Telefone 6 955-5575. Rumo Norte, seu Chevrolet final de semana em seminovos? Aqui. Aqui.